Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da Razão Automóvel. Hoje tenho para testar o novo Mégane Grand Coupé. Bem, não é propriamente novo porque ele há mais de um ano que já está nos restantes mercados europeus, mas só agora é que chegou a Portugal, com preços que se iniciam nos 24.200€ para a versão 1.2 TCE a gasolina e começam nos 27.000€ para as versões diesel. Esta versão que eu estou a testar é 1.6 DCI Executivo, custa 32.400€, mas eu vou deixar um link na descrição com os preços totalmente detalhados. No que é que se diferencia esta versão Gran Coupé? Desde logo pela traseira, e foi por isso que eu deixei, ao contrário do que é habitual, o carro traseira para vos mostrar a traseira. Eu sinceramente gosto muito desta versão 3 volumes. Nunca fui grande aficionado das versões 3 volumes do Mégane, mas esta confesso que é a minha preferida de toda a gama Mégane. E é a minha preferida porque, reparem bem nesta linha ascendente da carroçaria, que dá-lhe um aspecto bastante dinâmico. E temos também aqui este ombro, aqui na traseira, no arco da roda traseira, dá um aspecto bastante dinâmico. Mas não é só a lateral que está bem conseguida, e daí o nome Gran Coupé, que é um exagero, porque isto não é um coupé. Mas pronto, vamos aqui para a traseira. Gosto também das formas e das proporções que as luzes tomaram. É uma traseira tipicamente Renault, com uma assinatura luminosa típica dos modelos da marca francesa, com o símbolo aqui em grande destaque, mas o grande destaque, mais do que a estética, está no interior. 550 litros de capacidade de mala, que dá para levar toda a tralha de um dia de filmagens e muito mais. Dava para meter aqui um amigo meu que se sentisse mal, eu conseguia arrumá-lo aqui perfeitamente. Esta é para ti, Filipe. Estavas-te a queixar, não estavas a sentir bem, e eu podia viajar aqui com algum conforto. Para terem noção do quão grande é a bagageira desta versão Gran Coupé, ela tem mais capacidade de mala do que a versão carrinha da Mégane. Enquanto uma tem cerca de 524 litros, esta tem 550 litros de capacidade. Agora vamos para a dianteira. Bem, o Mégane Gran Coupé, apesar de não ser um coupé, até é bastante grande. Ele é quase do tamanho de um talismã, mas ganha-lhe aos pontos a nível estético, porque eu acho que ele é bastante mais dinâmico. Aqui na dianteira não há praticamente novidade nenhuma. Temos estas nervuras no capô para lhe dar um aspecto mais dinâmico. Temos as luzes típicas da Renault com esta assinatura LED em C. E temos uma grelha cromada onde o grande destaque é o símbolo da marca francesa. Tem envelhecido bastante bem esta nova geração do Mégane. Apesar de vermos bastantes na estrada, ele continua a ter um aspecto bastante interessante. Mas chega de falar do exterior, vamos falar do interior, começando naturalmente na traseira. Vou começar a minha análise do interior pelos bancos traseiros por motivos óbvios. Esta versão é supostamente mais familiar do que a versão hatchback. O que é que eu tenho a dizer dos bancos? São bastante confortáveis para duas pessoas. Uma terceira pessoa vai menos bem sentada porque não tem tanto apoio. Estes bancos foram desenhados para acomodar dois adultos de forma bastante confortável. Reparem que eu tenho bastante apoio tanto para as costas como para as pernas. Vou sentado e tenho um ângulo de joelhos praticamente de 90 graus. Tem também saídas de ar-condicionado e o carro tem bastante espaço para as pernas. Já para a cabeça, eu tenho 1,74m de altura e estou no limiar de tocar com a minha cabeça no tejadilho. Enfim, as opções estéticas do exterior, para termos aquele aspecto mais dinâmico, pagaram-se aqui no interior. Mas eu não quero que sobrem dúvidas, portanto trouxe comigo um amigo com 1,93m de altura para tirar a prova dos 9. Joaquim, podes entrar. Como é que é, compadre? Olá, está bem? Tudo bem? Tudo. Então, que tal? Estou apertado. Estou apertado neste carro. O espaço aqui à frente é bom. As pernas vão bem, mas sinceramente na cabeça, como podes ver, nem consigo apoiar a cabeça no encosto. Encostas no teto e já não é mau. Obrigado por teres vindo. Obrigado. Boa sorte. Tchau. Como viram, com 1,93m de altura é difícil conviver com esta versão Gran Coupé, mas também quem é que tem 1,93m de altura? Bem, vamos para o volante.
Bem, finalmente estou ao volante. Obrigado ao Joaquim por nos ajudar a mostrar a habitabilidade traseira. Eu não sei se conseguiram ouvir este barulho, mas este barulho é do avisador de saída de faixa de rodagem. Mas já lá vamos. A versão que eu estou a conduzir é a versão executiva, é a versão topo de gama. Face à versão de acesso à gama, que é a versão limited, custa mais 3.000 euros. E com estes 3.000 euros, o que é que nós ganhamos? Ganhamos este teto de abrir, ganhamos também o sistema Multisense, ganhamos um ecrã de infotainment R-Link 2 de maiores dimensões, ganhamos o tal avisador de saída da faixa de rodagem e ganhamos mais alguns equipamentos como estes bancos em pele e tecido e outros que eu vou deixar no link da descrição deste vídeo para que vejam de forma detalhada tanto os preços como o nível de equipamento e as diferenças entre o Limited e o Executive que eu estou a conduzir. Esta é também a versão 1.6 DCI de 130 cavalos. É um motor que até às 2000 rotações tem alguma inércia, não avança de uma forma muito decidida, mas a partir das 2000 rotações responde bastante bem e nota-se que estamos na presença de um motor com 130 cavalos. Eu confesso-vos, tem também a versão 1.5 DCI de 110 cavalos a partir de 27 mil euros, que é uma motorização que eu gosto bastante e que, apesar de não ser tão suave, comporta-se muito bem associado à gama Megane. Em termos de consumos, o que é que podem esperar deste motor? Eu estou a fazer consumos abaixo dos 6 litros e não tenho andado de forma nenhuma preocupado com os consumos, portanto é uma motorização económica. Depois temos também aqui o sistema Multisense, que nos permite adotar um caráter de motor mais esportivo, mais ecológico, neutro ou personalizado. Naturalmente no modo Eco, vou mudar para o modo Eco, o que é que nós temos? Temos uma direção mais leve, temos um acelerador menos sensível e temos uma resposta do motor um bocadinho mais alongada, o motor não responde logo. Depois temos também a versão neutro, como o próprio nome indica, é uma versão intermédia, neutra, não é desportiva, mas também não é ecológica. E depois temos o modo Sport, onde aí nós carregamos no acelerador e notamos não que temos mais potência, mas que temos um acelerador mais sensível e também temos a direção com uma assistência um bocadinho mais dura, nota-se mais feeling por parte da direção. Sinceramente, isto é daqueles sistemas que eu no cotidiano uso pouco, meto no modo neutro e como não é um carro propriamente desportivo, raramente utilizo a versão Sport, utilizo o neutro, o Eco é que está fora de questão porque o motor parece que fica letárgico. Em termos dinâmicos, esta versão Executive tem umas jantes de 18 polegadas, mas ainda assim não prejudicam o conforto. A tónica deste carro está colocada no conforto, ainda que ele do ponto de vista dinâmico ele seja rigoroso, nota-se que a taragem da suspensão foi pensada para oferecer conforto e não para oferecer grandes momentos de condução. As reações, como é que eu posso descrever as reações deste carro? São reações neutras, ele não assusta, é franco connosco, é seguro, aborda bem as curvas, mas não tem uma condução que se possa dizer excitante ou que nos permita grandes momentos de condução. Mas eu também sou suspeito porque dê-me um carro para as mãos e seja ele qual for, eu vou divertir-me. Falando do restante interior, a qualidade dos materiais é francamente boa, a montagem também não merece críticas por aí além. O que é que eu não gosto neste carro? Não gosto da caixa. A caixa tem um curso demasiado longo. Ou nem é o curso que é demasiado longo, é o manípulo da caixa de velocidades que é demasiadamente comprido. Se fosse mais curto, tínhamos uma caixa mais curtinha, mais fácil. Agora aqui em cima, reparem bem, para meter mudanças, parece que estou a meter mudanças num caminhão. Bem, é uma questão de hábito, confesso que estranhei mais nos primeiros quilómetros, agora já estou habituado a ter de fazer um movimento amplo para mudar de velocidade. De resto, é um carro confortável, bem sonorizado. Este motor 1.6 é bastante silencioso, mais do que 1.5, ainda que eu goste bastante da resposta do motor 1.5, este onde consome mais, mas também anda mais e é mais suave, e daí também o adicional preço, mas se querem a minha opinião, 1.5 chega e sobra para as encomendas. Mais críticas ao Renault Megane Gran Coupé, que eu posso estender aos restantes Renaults Megane. O pacto de ajudas à condução não é extraordinário. Só temos este avisador de saída de faixa de rodagem, que não tem qualquer interferência na direção, a única coisa que ele faz
é avisar-me com este. Ouviram este barulho? Que eu vou sair da faixa de rodagem, mas não tem qualquer influência na direção, coisa que a maioria dos seus concorrentes já faz. Chega ao fim mais um episódio aqui no nosso canal do YouTube da Razão Automóvel. Considerações finais sobre o Mégane Grand Coupé 1.6 DCI na versão Executive. Entre a versão 1.5 DCI, que eu ainda não testei, e esta versão 1.6 DCI, confesso que daquilo que eu conheço da gama Mégane, a minha preferência vai para o motor 1.5 DCI, apesar de ser mais ruidosa, apesar de ser menos suave, a verdade é que consome menos e também é mais barata e, apesar de ser uma motorização com mais idade, continua a ser uma motorização muito competente. Já quanto ao nível de equipamento, eu confesso que prefiro esta versão Executive, porque por mais 3.000 euros acrescenta bastante valor a esta proposta, devido às jantes 18 polegadas, ao teto de abrir e a todos os conteúdos tecnológicos que tem no interior. Quanto a pontos negativos e a pontos positivos. Pontos positivos, é um carro muito confortável, com um pisar de suspensão suave, comporta-se muito bem, mesmo aqui em estradas secundárias. Coisas menos positivas. O comportamento dinâmico não é excepcional e as ajudas à condução também já são algo datadas. A concorrência faz melhor, toda a concorrência faz melhor. Não temos um sistema de apoio de manutenção na faixa de rodagem, o que temos é um sistema de alerta sonoro que é mais incomodativo do que um auxiliar e é algo que a Renault tem de ver dentro em breve. Mas antes de me despedir de vocês, tenho uma proposta para vos fazer. O carro com que eu ando no cotidiano, o meu carro dia-a-dia, não é um supercarro nem um desportivo. É uma humilde carrinha Renault Mégane 1.5 DCI do ano de 2003. Se vocês querem ver uma review a este clássico com que eu ando todos os dias, já sabem o que é que têm de fazer. Deixar a vossa opinião na caixa de comentários e dizer: sim, senhor Guilherme, nós queremos saber como é que a tua carrinha com mais de 200 mil km se comporta. Tens tido muitos problemas, não tens tido muitos problemas? Como é que é esse motor 1.5 DCI? Como é que é o conforto de um carro com mais de 15 anos de idade? Portanto, já sabem, subscrevam o canal, comentem, deixem like. Quanto a mim, despeço-me de vocês. Um grande abraço e até à próxima. Tá bom?